Olha aí, galera, tá de pé pra ver o final. O cara improvisando o bagulho, ó. Esse é o mais que sabe das dimensões. Errou! Parece que o movimento dele jogando a bolinha dentro do blazer ficou muito brusco, né? Aqui! Você que é noventista, que fica esperando o momento dar errado na TV só pra aparecer aqui no canal, já capricha no like aqui embaixo. E se você tá chegando agora, seja muito bem-vindo, fique à vontade, se curtiu o conteúdo, inscreva-se no canal que rola vídeos diários pro vídeo. Num belo domingo, o Faustão anunciou o belga Aaron Crow, um dos maiores... Belgão Aaron Crow! ...mágicos do mundo, segundo ele, com a expectativa... Um dos maiores mágicos do mundo, segundo ele. Lá em cima, ele começou o truque pegando a aliança de um casal da plateia e colocando dentro de uma maçã. Depois pediu pro rapaz segurar o suporte com a maçã na cabeça da esposa. E a ideia era que ele tirasse a aliança de dentro da maçã com uma flecha. E aí tinha que acertar no alvo lá do outro lado. Nossa. Mas isso definitivamente não deu nada certo e ele só passou vergonha mesmo. Ah. Cuidado da senhora aí na sua casa! Olha aí, galera, tá de pé pra ver o final. Olha aqui, pra cá. Ó, o cara improvisando o bagulho, ó. Nossa, que vergonha. Olha aí, não tinha condição, não tinha espaço aqui. Prepararam, planejaram errado, muito grande, é isso mesmo, tá certo. Obrigado, garoto, grande era. Nossa. Esse é o mais que sabe das dimensões. Errou. É o Faustão. Esse é o mágico que sabe das dimensões. Lazarento. Agora um famoso barrigudo. Mágico brasileiro se prepara para fazer um truque ousado. Ele diz que vai ficar preso numa caixa a 3 metros e meio de altura e quando não passe de mágica vai sumir, trocando de lugar com a sua assistente. Olha o moleque! Nossa, que vergonha, cara. Mano, que... Nossa, que truque patético, cara. Não precisava nem aparecer ali pra gente saber. É do Brasil! Nossa, que bagulho feio. Muito feio. Muito feio. É, você viu, né? A assistente de palco apareceu aqui, ó, ela tentando se esconder. E estragando toda a mágica. Está claro que esta palhaçada faz parte da apresentação. Já esse outro ilusionista foi no ratinho. Nossa. Pra fazer... Olha a roupa do ilusionista. A clássica mágica das bolinhas. É, você gosta de mágica, Rad? Gosto. Gosta de mágica? Gosto. Vou fazer uma mágica nesse então aqui. Uma boa. Atenção. Nós temos... Justo no ratinho ainda, vai vendo. Uma bolinha. Uma bolinha. Sem bolinha. E a bolinha desaparece. Desaparece aqui. Ah, posso fazer isso diferente. Mas eu vi ele jogando ela lá. Aí, ó. Ele jogou, ó. Olha lá. A bolinha desaparece, aparece aqui. Ah, posso fazer isso diferente, mais rápido. Fazer a mesma bolinha. Pega a bolinha aqui assim, faz assim. E a bolinha desaparece. Ô, louco, mano. Reparem que o movimento dele jogando a bolinha dentro do blazer ficou muito brusco, né? Ficou nítido pra todo mundo o que ele fez. Inclusive pro ratinho. Completamente aqui. Aonde? Pra piorar, ele vai tentar surpreender o ratinho com o seu último truque, mas... O ratinho tá nem aí. Se liga que ele já tá há séculos com uma baita garrafa de champanhe na mão. E se você reparar bem, o ratinho já percebeu a garrafa na mão dele faz tempo. Atenção, olha só, a bolinha tá aqui. Olha assim, ó. Olha que aparece. Olha aí, ó. Este elemento carnaval. Coitado desse cara. O ratinho acabou com a credibilidade do mágico. Nunca mais ele fez mágica na vida. Nunca mais foi convidado pra nenhum lugar. Isso me lembrou do Mário Carmiglia. Cara, é muito ruim, velho. Tava lá no domingo legal com o Celso Portioli. O ratinho acabou com o trabalho do homem. Segura aqui. Com a outra mão. Com essa mão aqui, ok. Perfeito. O Mário prometeu escapar dali mesmo com todo esse aparato. E de fato, essa mágica tinha tudo pra ser muito boa. Não fosse uma gafe pra lá de absurda. Tá preso. Xanão fala que é alfa e fica vendo esses vídeos de beta sem conteúdo. Um bobão beta. Vai tomar no seu cu, moleque. Quem faz a live sou eu. Assisto o que eu quiser, ó. Tá louco?
É só você sair da live. Pronto. Aí tava mais essa mesmo pra mim. Essa história de fazer ao vivo, falar coisa, eles param na internet, olha lá. Nossa, velho. Olha a cara, olha a cara de tacho que ficou o rapaz, velho. Nesse outro dia, o Mário prometeu parar o relógio de qualquer pessoa da plateia. Mas digamos que parece que esse também não era o dia dele. Quem tem relógio de ponteiro? Aqui, ó, parece que ele tentou puxar o pino do relógio num movimento pra tentar pará-lo à força, mas nem assim o truque funcionou. Abra sua mão. É seu nome mesmo? Raquel. A Raquel. Esse. Não, não deu, Celso. Esse não deu? Mais tem uma outro? Pessoa, uma pessoa. Mais uma pessoa, tem mais uma pessoa. Muito bem, não deu. Agora você pode sair desfilando, por favor, modelo. Obrigado, tá? Não deu não, agora. Não dá, não dá nada. Não dá. O quadro Se Vira nos 30 também trouxe... 11 segundos aí. Ah, meu Deus. Ele não vai fazer o que eu tô pensando, não, né? Vai tentar fazer. Nossa, deu pra ver claramente que ele pegou o peixe no paletó. Ô, louco. Brincadeira. Eu lembro até parar. É, como o Brasil todo viu, o peixinho tava dentro do isqueiro, coitadinho. Fazendo com que o truque ficasse pior do que ele já era mesmo que tivesse dado certo. Quem pôs essa... Ô, louco. Essa porcaria aqui com os meus peixinhos. Mas é claro que nas gringas, esse tipo de presepada também acontece. Aqui o cara prometeu colocar um patinho numa espécie de máquina de teletransporte que mandaria o bichinho pro outro lugar, até que... Now it's a duck transporter. I'm gonna place you in the duck transporter. Oh, don't put me there. It's alright, I'll be alright. There we go. Hit it, please. Thank you. I'm gonna send you duck to the future. Let the experiment begin. Nice and loud, please. 5, 4, 3, 2, 1, go! Caralho. Ah. Mano. Ladies and gentlemen, come on, let's go. Oh, hey, mate. Eu vou parar de filmar que tá tudo errado. E se você pensa que as pessoas vão te ajudar e te apoiar se um dia sua mágica falhar miseravelmente, pode ser que você esteja redondamente enganado. E lá vamos nós. Mas e você, nossa, você gostou do vídeo de hoje? Você lembra de mais alguma mágica que deu errado na TV? Você já viu alguma mágica que deu errado ao vivo? Yeah,